Adalene, como é que você vê o caso específico aí desse, desse encarregado, desse chefe da Receita, que ganhou um cargo em Paris? Eu, na verdade, eu concordo com o Chico. Foi uma sinalização de que era querido ali. Vários outros né, tiveram nomeações, dessas nomeações inócuas bem no final do mandato. Alguns nem tão inócuas, porque foram nomeados para cargos que tinham grandes salários e receberam um mês daquele salário no último mês de governo. Mas já sabendo que essa pessoa não iria ocupar esse cargo de maneira alguma, porque o governo que vem, esse tipo de cargo-chave, ele acaba trocando, aí não tem jeito. Mas é de se pensar, Fabio o que mais aconteceu, né? Porque o caso das joias, que aliás, joia gente, joias assim, lindíssimas, não são joias que, que tem como passar despercebido. Elas são coisas monumentais. Não é uma coisa que estava assim, ah, põe no pescoço da Michelle e ela entra. Não. Ou põe no pescoço do outro. Não, é uma coisa. É uma coisa monumental, é um tipo de joia que na própria joalheria ela não é comum, mesmo nos países árabes isso não é comum, é para um público muito restrito. Resta saber a que título isso foi dado, de quem exatamente isso veio, em troca do que que isso foi dado. É, me parece que de repente a questão do chefe da Receita pode ou não estar atrelada a isso, mas eu fico imaginando. O que mais se tentou passar pela alfândega brasileira durante esses quatro anos de governo? É de se pensar, é de se pensar. É, é, é muita... Nossa, tanta coisa, né? Quer saber mais o que tentaram? <laughs> Tem uma outra informação aí, ó. a Receita Federal informou hoje também, a novidade do dia, que vai apurar a entrada de outro conjunto de joias para também Bolsonaro. E aí, ó, é esse conjuntinho aí. Você gosta, Madalena? Tá bonito para você? É uma caneta. É chupar, hein? É chopar Isso aí, gente. Ah, foi foi aí, Madalena. Você... Isso imagem, não é assim foi qualquer imagem. joia. Isso é. não é qualquer joia. Isso é o luxo do luxo do luxo do luxo. É uma joia. É de. É uma grife cara também. Então ele não vale só o peso dele em ouro. É um negócio caro pra caramba. É muito acima, é muito acima até de. Não é o costume. os presentes entre um país e outro, entre um governo e outro, eles geralmente são coisas que sejam valores produzidos por aquele país. Quem que vai dar uma marca em vez de dar uma coisa cultural de um país? Então, assim, é tudo meio mal explicada essa história, hein, Fabiola? É uma história bem mal explicada.